A aranha da Louise Bourgeois é uma forma recorrente na obra da artista, que tem a ver com o lado psicanalítico, que ela trabalha bastante, e a aranha é essa figura da mãe, da grande mãe dentro da obra dela. Essa aranha, ela veio para a Bienal de 1998 e ficou no Brasil. Então é um marco dentro da trajetória da Louise Bourgeois e hoje é a única obra dela em exposição permanente no país. Nesse sentido, ela criou uma grande identidade para o MAM e também ela se torna uma referência para o público da Marquise. Então é de novo essa tentativa do MAM criar pontos de interface, de comunicação com o público que vem ao Ibirapuera.